E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 98202-4666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. Uma mulher foi assassinada no centro de Tapes na noite desse sábado, 10 de dezembro. Segundo informações, criminosos teriam chegado ao lado da vítima e efetuado ao menos 21 disparos de arma de fogo. As informações dão conta de que a mulher estava acompanhada de um outro homem que também teria ficado ferido, mas ele não foi localizado. A Brigada Militar isolou o local até a chegada da Polícia Civil. Os policiais também efetuam buscas em toda a região para localizar os criminosos. A mulher teve o nome identificado como Isis Martins Fernandes, de 32 anos. Segundo o levantamento inicial da polícia, cápsulas calibre 9mm foram encontradas espalhadas pelo local.